Olá, como estão vocês? Hã? Não ouço, estão afónicos. Que pena, estou tão feliz. Finalmente começa a existir alguma vontade e confiança entre mim e os novos recibos verdes eletrónicos. Com o tempo, eu espero que antes da reforma, atingiremos uma cumplicidade parecida com a que eu tinha com os antigos. Mas nunca será a mesma coisa, porque foram muitos anos. Bem, vamos então a mais um especial Eleições Legislativas 2011. Há muita gente a dizer que o governo não devia ter caído e que estas eleições não deviam estar a acontecer. Mas quem diz isso é porque não viu o boné de Paulo Portas. Que maravilha de boné. Eu não sei se viram. É azul, tem uma coroa e as iniciais AR. Deve ser o boné que os deputados da Assembleia da República usam quando vão para o recreio. Mas é um boné independente. Não chega a estar enfiado na cabeça de Paulo Portas. Está só pousado sobre o cucuruto. Também pode ser que o boné seja o que lhe deram na compra do arpão. A última vez que eu comprei dois submarinos, também me ofereceram uma t-shirt e um calendário de parede à prova d'água. É um boné com mais estilo que as boinas que ele usava nas outras eleições. É menos Paulinho das Feiras e mais Paulinho do Rap. Quanto ao último debate entre Louçã e Passos Coelho, Pedro Passos Coelho, depois de ter sido abanado e deitado ao chão por Portas, foi submergido e devastado pelo chefe do Bloco de Esquerda. Passos Coelho está num processo muito parecido com o que aconteceu ao Japão, e se pensarmos que ainda falta Sócrates, cuja radioatividade mata tudo à sua volta, está visto como é que isto vai acabar. Eu acho que nestes debates a dois, Passos Coelho é um pauliteiro de Miranda que bate com o pau na própria cabeça. Dizer que quer negociar a dívida ou cuspir nas novas oportunidades é asneirola. Assim não serviu de nada mandar o Catroga para o país irmão. Agora veio o Catroga do Brasil e mandam para lá o Passos. É vantagem do PSD ter um timesharing em Fortaleza. É parvo. Eu acho que é parvo da parte do líder do PSD fazer um ataque cerrado às novas oportunidades. As novas oportunidades são bem válidas, porque graças a elas há portugueses que conseguem ler o acordo da Troika em inglês. O problema do país não é as novas oportunidades, mas sim os velhos oportunistas de sempre. Aliás, se o Pedro continuar assim, vai dar uma terceira oportunidade a quem não merecia uma segunda. Tá bom? Por hoje é tudo. Adeus.